Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E galera, é o seguinte, hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo novamente assistindo a alguns vídeos que são assim, totalmente desesperadores. Eu trouxe um vídeo desse pra vocês já, vocês gostaram muito. Só que o que eu trouxe não era desesperador, o que eu trouxe na verdade era mais uma curiosidade, né? Porque eram pessoas capturadas por câmeras que têm superpoderes. Inclusive eu vou trazer uma parte 2 porque vocês gostaram bastante. Então se vocês quiserem uma parte 2 desse vídeo aqui também, deixa bastante like aí, porque é isso que eu olho pra trazer vídeos pra vocês, fechou? Deixa bastante like nesse vídeo. Se você não for inscrito no canal, galera, se inscreve, tá? Se inscreve no canal, porque aqui tem vídeo todos os dias pra vocês e tem muito vídeo legal, fechou? E me segue no Instagram também, é esse que tá aparecendo aí pra vocês. Lá no Instagram eu posto muita coisa que eu não posto aqui no canal. Então entra lá no Instagram pra você não perder nenhum tipo de conteúdo que eu faço pra vocês, fechou? Já deu like, já se inscreveu no canal, bora começar esse vídeo. É o seguinte, vocês sabem que existem muitos zoológicos espalhados pelo mundo, né? Que são atrações turísticas muito conhecidas por ter aqueles vidros em que de um lado você fica assistindo, do outro lado tem os animais, né? Em geral, com esses vidros você acaba podendo ficar mais próximo deles do que com uma grade, por exemplo, igual é o zoológico aqui na minha cidade. No zoológico da minha cidade é uma grade, mas não é só uma grade e já tem um animal. É uma grade, aí tem um buracão assim, ou então uma depressão, e aí depois tem os animais e a gente tem que assistir eles de longe. Mas esses que eu vou mostrar pra vocês, as pessoas conseguem ficar bem próximas dos animais. Porém, eu sou um pouco contra os animais ficarem enjaulados, entendeu? Mas, enfim, isso não tá em discussão aqui agora. Agora, basicamente, a gente vai ver as vezes que, assim, as pessoas correram um pouco de perigo ao ir visitar esses animais, entendeu? Porque assim, muitos desses animais são muito fortes. E a gente tem que entender que o que tava separando as pessoas dos animais era um vidro, né? Ele quebra. Mas esses vidros, eles são preparados pra esse tipo de situação, pra não ter como quebrar. Só que agora, galera, vocês vão ver aqui algumas vezes que as pessoas tomaram bastante susto com esses animais, tá? Ó pra você ver, ó pra você ver. Vamos começar aqui com o macaco engenhoso. Lembrando, galera, que eu só fiquei sabendo do roteiro desse vídeo, tá? Quem selecionou os vídeos pra aparecer aqui foi a produção. Enfim, é a primeira vez que eu vou assistir junto com vocês. Então, macaco engenhoso, eu já imagino que é um macaco que construiu alguma coisa, né? Eu acho que é isso. Vamos ver aqui. Ah, que bonitinho, velho. Olha o macaquinho aí. Comendo, olha lá, brincando. E por que que é engenhoso? Ó, ele bateu na pedra. Que isso? Não, peraí. Parece que... Tá falando sério que o macaco simplesmente quebrou o vidro com uma pedra? Mano, eu tô de cara. Não, pera aí. Olha isso. Ele conseguiu bater a pedra e ele tomou um susto quando a pedra bateu no vidro e quebrou. Por isso que é engenhoso. O macaco é mais inteligente que eu. Tá, enfim. Vamos continuar. Gaiola invertida. Que isso? Não, pera aí. Pera aí, velho. Quem que é o ser humano que tem coragem de entrar numa gaiola dessa? Onde você está preso com um animal do lado de fora querendo te pegar. Que é isso, velho? Isso é surreal. Mano, olha o tamanho do urso perto da gaiola. E a mulher tá lá, tipo assim, sem saber o que fazer. E como é que ela sai dali? Como é que eles vão buscar ela depois? Olha isso. O urso, se quiser, destrói essa gaiola aí. Se ele der um pulo em cima dela assim, o urso é tão pesado que ele amassa esse negócio todo, quebra o vidro. Ainda bem que esse vidro é resistente, hein? Ainda bem que esse vidro é resistente. Imagina se esse vidro trinca. Como é que salva ela a tempo? Véi, tem gente doida pra tudo nesse mundo, né? Tem gente doida pra tudo. Isso aqui, inclusive, é igual aquelas gaiolas de mar, né? De oceano, que a pessoa entra numa gaiola assim pra ver os tubarões. E aí tem vários casos de tubarões que conseguem até entrar dentro daquela gaiola. Uma loucura. Inclusive, se vocês quiserem que eu traga um vídeo mostrando essas gaiolas aí, essas vezes que deram errado dentro do oceano, deixa um like, comenta aí. Comenta aí embaixo se vocês querem que eu traga, porque fiquei até curioso pra ver alguns vídeos disso. É uma loucura. Eu não tenho coragem nunca na minha vida, mas tudo bem. Agora é o ataque surpresa. Que isso, velho? A mulher tá sentada ali, mas ali com certeza tem um vidro e tem um tigre chegando atrás como se estivesse caçando. E aí, quem que é a presa? Exatamente, a mulher. Vamos ver o que vai acontecer. Olha só, ele tá chegando devagarzinho, chegando devagarzinho. Quando ela olha pra trás, nossa, que susto. Quando ela olhou pra trás, ele já foi assim pra agarrar, velho. Só que eu acho que eles não lembram que tem vidro ali. Porque saber, ele sabe. Ele sabe que tem vidro. Ele tá, deve estar ali já tem um tempo. Só que ele deve ter esquecido que tem vidro. E quando foi dar o bote assim, o instinto dele cegou ele ali. Se não fosse pelo vidro, eu acho que ali ela teria se dado mal. Vamos lá. Presa intocável. Presa intocável. Quem deixou essa criança aí? Bem, me diz como é que um pai deixa uma criança perto... Ah, o vidro é forte. Eu não tô nem aí se o vidro é forte. Se é filho meu, não fica perto de um vidro assim, perto de uma onça dessa. Não sei nem se é onça esse negócio aqui, não. Tá parecendo mais é um jaguar. Não deixaria meu filho? Mas nunca. É ali a 30 metros de distância. Tô brincando, 30 metros de distância também não tem necessidade. Mas no meu colo. Ia estar no meu colo ali assistindo o jaguar. Que aí se o jaguar quebrasse aquele vidro ali, eu tava na
frente eu protegia, mas olha isso. Você tá louco pra pegar a criança, louco. Se esse vidro aí trinca, vai rasgando o vidro, você tá doido. Impaciente. Ele tá deitado, ele tá muito paciente pro meu gosto. Olha lá, o cara começa a encher o saco, começa lá a irritar a onçazinha e tal, fazer carinho. Parece que a onça tá gostando. Eita! Ela avançou, olha lá. Você tá doido. Ali, é o vidro abrindo isso aqui? Não, deve ser o vidro abrindo, não. Ah, ele tá com alguma coisa na mão, ó. Aí ele começou a irritar ela. Ela falou aí, bum! Avançou nele, velho. Presa inocente. Olha lá, mesma coisa que eu falei do jaguar. Olha ali, ó. Deixa a criança do lado de um leão. Essa criança, realmente, ela é inocente. Igual eu tava falando no título aqui. Porque simplesmente, ela não faz ideia de que atrás dela, louco pra pegar ela, é o rei da selva. É simplesmente o rei da selva. Se fosse uma leoa, é pior ainda. Porque a leoa é mais forte ainda, se eu não me engano, hein? Se o vidro quebrasse. Ó, pra você ver. Olha ali. E o neném lá abraçando. E isso é uma leoa. Olha lá como é que ela fica louca arranhando o vidro. Gente, tira essa criança daí. Pelo amor de Deus. Não tem necessidade disso, não. Ai, meu Deus. Eu tô até nervoso de assistir uns negócios desses que eu não tenho coragem, não. Eu pegava essa criança e falava assim, vem pra cá, meu bem. Senão você vai machucar. Quase um safari. Vamos ver aqui. Que isso, gente? Agora você me explica por que que uma pessoa tá passando de carro num lugar que tem leão. Primeira coisa, a gente começa por aí. Segundo, já tá passando num lugar que tem leão. O que parou? Por que que parou, velho? Por que que parou? Vai embora, vai embora. Mete o pé. Ó pra você ver. Ó lá. Aí pronto, começou a arranhar. Vai quebrar o vidro, hein? Vai quebrar o vidro, hein? Se o leão quiser, ele fura até o pneu desse carro aí. Ah, o leão que não deixou. Ó lá, leão atrás, ó. Leão do ladinho lá, ó, querendo pegar. Por que que você parou, meu filho? Vai, acelera. Não, o que tá acontecendo? O cara não acelerou o carro, não. Ele ficou andando. Ai, leão vai me pegar. Eu me exaltei um pouco, mas é porque eu não entendo, não, velho. Eu começo a ficar desesperado. Se eu tivesse uma situação dessa aqui, eu acho que eu ia paralisar. Eu falo, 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 mas fazer mesmo que é bom, eu não ia conseguir fazer nada. Eu ia ficar tipo assim. Acabou pra mim. Não me toque. É o próximo vídeo, vamos ver. Não me toque. Ah lá. De novo, eles gostam. Né, de deixar a criança. Ô, criança, olha ali, ó. Uma leoa. Fica, dá um abraço na leoa. Daqui a pouco eles colocam ela lá dentro. Pelo menos essa leoa tá de boa, né? Eita! Olha lá, o cara fez um carinho ali na mão dela, ó. Ela avançou, velho. Que isso? Não toca nela. Vamos ver. Ah, lá, ó. O macaco foi proteger, ó. Que isso? Olha, ele ficou bolado. Não toca nela. Pode ser até o contrário. Pode ser um filhote e uma mãe protegendo o filhote. Porque mãe protege o filhote melhor do que ninguém, entendeu? Bolha inquebrável. Vamos ver qual que é dessa bolha inquebrável. Ah, lá. Ah, aí também vocês estão de sacanagem. Aí tá de sacanagem comigo. Aí é pedir. Isso aqui tá parecendo, sabe o quê? Jurassic Park. Você acha que tá tudo bem? Na hora que você vê, fio, o animal é mais forte ainda. Isso aí devia ser proibido, gente. Pelo amor de Deus, isso aí não devia nem existir. Parece o King Kong, esse gorila de tão grande que ele é. E uma bolha, uma bola de vidro. Não vai dar certo isso aqui. Eu já tô até prevendo. Não vai dar certo, não. O que vai acontecer? Olha lá. Esse que é batendo no vidro. Como é que o gorila vai ter paciência pro negócio desse? Ele tá esperando, tal. Eita! Ele deu um socão, olha lá. Bum! Que isso, velho? Você imagina o susto que eles levaram. E olha lá, a menina ficou ali atrás, vocês viram, né? A menina ficou, porque ela não tem medo de nada, não. Joelhada. Ih, gorila de novo. Gorila é forte pra caramba, velho. Ah, tá vindo. Ai, meu Deus. Eita! Quebrou! Quebrou o vidro! Olha isso, olha isso! Vocês viram o vidro? Ele conseguiu quebrar o vidro, velho! Com a joelhada, pelo visto! Sai daí, gente! Vai correndo, sai correndo! Vai embora! Olha lá, lento, lento, lento! Olha como é que ele veio! Ele veio igual o King Kong! Meu Deus! Bum! Joelhada. Véi, eu tô de cara. Eu tô de cara. É o seguinte, gente. Comenta aí se vocês já foram no zoológico, que é assim. É um vidro e tem um animal bem forte do outro lado. Porque se você já foi, meu parceiro, parabéns. Você não tem medo de nada. Pelo amor de Deus, eu não iria nunca na minha vida. Vocês não me chamam. Minha família que estiver assistindo esse vídeo não me chama pra ir no zoológico desse. Eu só vou em zoológico se for bichinho pequenininho. Animal pequeno, calanguejo. Só animal pequeno. Porque um animal desse aqui, pelo amor de Deus. Manter a distância, gente. Tem que manter a distância. É, galera. Galera, enfim, os vídeos aqui pelo visto acabaram. Vou finalizar esse vídeo também pra não ficar muito grande. Mas se você quiser ver uma parte 2, porque eu quero. Então se você quiser ver uma parte 2 junto comigo, comenta aí, tá? Comenta aí, quero uma parte 2. E deixa o like também, porque sem o like, pra mim, vocês não vão ter gostado. Então deixa o like pra eu ver que vocês gostaram, pra vocês deixarem marcado que vocês gostaram. E se inscreve no canal se você não for inscrito, hein? Pra você não perder nada do que eu posto aqui. Não esquece também de me seguir lá no Instagram. É esse aí que tá aparecendo pra vocês. Lá eu posto muita coisa legal, gente. Vocês não têm noção, sério. Eu tô postando uns vídeos bem legais lá. Inclusive, vários vídeos que eu posto lá também são ideia de vocês. Não só os vídeos que eu posto aqui, mas os vídeos que eu posto lá também são ideia de vocês. Então entra lá no meu Instagram, não só pra assistir os vídeos, mas também pra me dar algumas ideias de vídeo pra gravar, entendeu? Basicamente é isso, né, galera? Agora eu vou... Sei lá. Eu não sei nem o que eu vou fazer depois de ver uns vídeos desse, não, velho. Sinceramente. Eu juro que eu fiquei curioso pra ir num lugar desse, pra ver como é que é. Então, é isso. Fiquem com Deus. Muito obrigado pra quem assistiu o vídeo até aqui. Um beijo e tchau!